imagens demonstram a dimensão do incêndio que atingiu a Califórnia. A lavrar desde sexta-feira, o fogo já levou à retirada de quase 8 mil pessoas no condado de Riverside. Mais de 1.300 bombeiros, apoiados por meios aéreos, tentam controlar este incêndio, já com uma extensão superior a 1.500 hectares. Uma casa foi destruída pelas chamas e mais de 2.500 habitações foram evacuadas. Na origem do incêndio estarão as altas temperaturas e a vegetação seca naquela região. As encostas íngremes e acidentadas estão a dificultar o trabalho dos bombeiros. O Serviço Nacional Meteorológico dos Estados Unidos emitiu um alerta de calor excessivo para o sul da Califórnia, onde as temperaturas já ultrapassaram os 41 graus em algumas localidades.